Olha, o futebol mineiro já caiu. Caiu numa armadilha do destino. Ficou sem casa própria por conta da incompetência federal. Não bastasse isso, caiu também no conto do vigário. Cada presidente dizendo ter time para disputar o título e os torcedores acreditando. E a gente aqui fazendo de tudo para manter o espírito das massas elevado. Aqui a peteca ou a bola não cai. A gente ri para não chorar. Mas quando... Oh, no final, quem sofre mesmo é o pobre do torcedor. Quando cai a ficha, o medo aumenta ainda mais. E o campeonato acabando junto com a paciência de quem só sabe amar. E aí, melhor nada dizer e posar de fazer o quê? Ou vamos sim gritar, berrar, pedir mudanças? É, minha gente, cair na real não está sendo fácil. Ainda bem que o futebol mineiro não se resume aos gigantes. Grande boa, força e patinga. Viva o Vila! Avante o Tupi, quarteto Orgulho de Minas, subindo o astral das Gerais, além das montanhas, nesses tempos de alegria em queda livre.